Algumas ruas de Governador Valadares passaram por manutenção, mas o serviço incompleto tem gerado reclamações por parte de moradores em vários bairros. Eu recebo constantemente aqui, né, reclamação, inclusive um dos bairros que vai aparecer aí, que é o Vale Verde, né? Meu amigo Paulo Sérgio Bispo, que me mandou. É. A turma está pedindo aí que a prefeitura conclua os trabalhos. Vamos ver aqui na reportagem. Balança. No bairro São Paulo, os problemas são na rua Ildebrando Cabral. A massa asfáltica foi trocada, mas a canaleta não foi concluída. Os moradores colocaram pedras no espaço para entrar com os veículos na garagem. A sujeira no local e, segundo os populares, quando chove, a água fica acumulada, o que propicia a proliferação do Aedes aegypti. Uma boca de lobo está cheia de lixo e água parada. Situações que a Adriane quer ver resolvidas. A empresa veio aqui, né, mexeu na rua, fez o asfalto, fez uma canaleta, pintou, ficou tudo bonitinho, mas aí ficou sem terminar o trabalho. A água fica acumulada aí, se nós moradores não fizermos a limpeza, né, com a vassoura, vim com o rodo, aí a água fica aí dias e dias aí. Já no bairro Vale Verde, este trecho de pelo menos 100 metros da rua é o que motiva a insatisfação dos moradores. O asfalto foi colocado há um mês, depois que a pavimentação antiga foi removida. Mas a primeira chuva que caiu no local causou este buraco, que aumenta ainda mais a preocupação de quem mora no local. Morador do bairro há mais de 20 anos, Paulo Sérgio resume que o local está esquecido pela administração municipal. Infelizmente, a comunidade do Vale Verde é uma comunidade esquecida pela autarquia municipal, que a gente sabe o motivo pela qual somente o prefeito André aí prometeu calçar para nós aqui a comunidade do Vale Verde, o bairro Vale Verde, porém, infelizmente, ficou somente na promessa. Como vocês podem ver, mal começou a chuva, mal começou as chuvas, primeiro só calçou ao redor dessa praça, que foi asfaltada, e não o bairro. E a primeira chuva que deu, repetindo, no caso, já está aí os danos causados pelo atual trabalho de tão bem feito que ele foi. Em outro bairro da cidade, o Nossa Senhora das Graças, os moradores convivem com o problema de infraestrutura desta escadaria na rua Jataí. Parte do espaço caiu e coloca em risco a segurança de quem passa pelo local. A situação é muito chata, constrangente para a gente, porque gera todo dia desce aluno, desce senhor idoso. Eu mesmo tenho que ajudar minha mãe a entregar a roupa aqui, que ela já é de idade. Se ela vir sozinha, não consegue passar, corre risco de estar caindo aqui, acontecer algo pior. A gente já correu atrás da prefeitura, nenhuma resposta até hoje. A gente pede, igual mesmo, já passou vários vereadores aqui, até hoje nada resolveu para a gente. O problema, que se arrasta há 6 anos, é bem na entrada da casa do Robson. É uma via de acesso ao centro e crianças e idosos transitam por aqui. Eu quase testemunhei acidentes aqui com crianças, porque elas precisam descer para estudar lá naqueles colégios que tem ali no centro, colégios públicos, e algumas crianças descem para treinar futebol de salão, vôlei, handball e etc. Na Praça dos Esportes, que é bem ali. E, poxa, vamos lá, isso aqui é um problema simples de resolver, é um trecho pequeno. Com a estrutura bastante comprometida, os moradores temem que a situação piore ainda mais com o período chuvoso. Já estava prejudicado com a chuva, terminou de cair mais, agora está mais arriscado ainda, desabar, tem uma casa por baixo, isso aí pode prejudicar o morador, daqui de cima, que a casa é colada em cima do meio-fio. E a gente pede atenção aí da prefeitura para ajudar a gente, olhar para a gente, uma resposta que a gente precisa, porque a gente paga os nossos impostos, a gente tem o direito de ter uma resposta. A gente tem a resposta em nota aqui, né? Em nota encaminhada à produção da TV Leste, a Prefeitura Municipal de Governador Valadares esclareceu que a pavimentação do bairro Vale Verde 2 faz parte de um planejamento em andamento. A área em torno da praça já foi asfaltada como parte da primeira fase do projeto. No entanto, o contrato original com a empresa responsável pela execução das obras atingiu o limite financeiro. Já em relação à rua Jataí,
no Morro do Carapina, o projeto local se encontra em processo licitatório. Por fim, sobre a rua Idelbrando Cabral, no bairro São Paulo, a administração municipal explicou que o serviço de canaletas foi finalizado próximo ao Coop Vale e as demais ruas que foram pavimentadas serão finalizadas, né, com relação à limpeza da rua. Uma equipe será enviada ao local para tomar as providências cabíveis. É a fala da prefeitura aos moradores aí do bairro São Paulo, do meu querido Morro do Carapina e também do Vale Verde, né, Paulo Sérgio Bispo, que foi quem me pediu espaço para essa pauta aqui. Obrigado, viu, Dani? Obrigado a Dani, o Arley, obrigado ao Júnior, né, por dar voz à comunidade. E como a gente trouxe aqui a resposta da prefeitura, a gente vai aguardar que melhorias possam acontecer, né? E sobre o bairro São Paulo, só um detalhe, falou de uma coisa do bairro São Paulo, mas vocês viram que durante a reportagem lá mostrou que tinha uma turma fazendo treinamento ali? Você viu, Bebiano? Você consegue voltar nessa imagem? Aí, ó, porque é uma área onde a Siretran utiliza, né, a delegacia de trânsito, né, através da Siretran, a turma que mexe com habilitação CNH, onde usa para treinamento. O CFC faz o treinamento porque ali acontecem os exames de rua. Então, a gente andando aí nesse bairro, tem muitos buracos. Aí pro condutor que está se habilitando durante a prova, aquilo é um pânico para ele, né? Vai cair no buraco ali. Aí o examinador vai tirar ponto dele, né? Porque sacudiu o carro, gerou um perigo na via. Dá uma olhada com carinho pro bairro São Paulo. Porque tem muitos buracos aí nessa região aí, onde acontecem os exames, né? Até para evitar um transtorno, né?